sempre foi assim. O Fleury cuida, você confia. Nesse momento, esperamos que você esteja cuidando do seu bem mais valioso, a sua saúde. Por isso, conte sempre com a gente. Nas nossas unidades, na sua casa ou onde você precisar. E sempre com a excelência médica e técnica que você já conhece. Fleury. A gente cuida, você confia.